Olá, bom dia. Petrobras anuncia nova redução no preço da gasolina. A alteração nas distribuidoras vale a partir de hoje. Covid-19. Ministério da Saúde publica orientações sobre a vacinação para crianças de 3 a 5 anos. Prioridades são as imunocomprometidas. Tecnologia em prol da saúde. Universidade de Brasília desenvolve máscara capaz de inativar o novo coronavírus. E faltam 49 dias para o bicentenário da independência do Brasil. Quarta-feira, 20 de julho. O Brasil em Dia já está no ar. São 8 horas da manhã, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. A Petrobras anunciou nova redução no preço da gasolina nas distribuidoras. E quem tem mais detalhes sobre o assunto é o repórter Glauco de Queiroz. Oi, Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você, bom dia a todos. É isso mesmo, né? A partir de hoje, o preço médio da gasolina da Petrobras para as distribuidoras passa a ser de R$ 13,86, uma redução de 20 centavos no litro, né? Essa queda no preço é a primeira desde 15 de dezembro do ano passado, né? E segundo a Petrobras, né, acompanha a evolução, né, dos preços internacionais que se estabilizaram em patamar inferior aí em relação à gasolina, né? A empresa também afirma que a prática é coerente com a política de preços, né, que adota e que busca o equilíbrio dos valores praticados aí no mercado global, mas sem um repasse, né, para os preços internos da volatilidade, né, das cotações internacionais e também da taxa de câmbio, né? Segundo o governo, né, além desse ajuste da Petrobras nas distribuidoras, né, que deve bater logo aqui as bombas de combustíveis, já está chegando também ao consumidor os efeitos de medidas aprovadas aí no Congresso Nacional, né, recentemente aprovadas, que levaram à diminuição, né, de impostos, entre eles o ICMS, né, uma lei, né, recentemente aprovada. Ela limitou a alíquota, né, desse imposto a 18%, esse imposto praticado pelos estados, né? O ministro de Minas e Energias falou sobre esse assunto. Vamos assistir. Nós estamos observando agora a redução dos tributos federais em conjunto com os tributos estaduais. Nos próximos dias começa a chegar para o consumidor a redução de 20 centavos na gasolina. Já caiu o preço do etanol, mas foi aprovada uma nova lei, a emenda constitucional 123. Com essa nova emenda constitucional, o preço do etanol cai mais 19 centavos na bomba. O Ministério da Saúde divulgou orientações para a vacinação de crianças de 3 a 5 anos contra a Covid-19. Segundo uma nota técnica do Ministério, a imunização deve ser feita por grupos prioritários. E a cidade de São Paulo começa a vacinar hoje as crianças dessa faixa etária. Vamos até lá. Érica Pinheiro traz as informações ao vivo. Oi, Érica, bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia a todos. Aqui em São Paulo vão ser priorizadas, nesse primeiro momento, cerca de 15 mil crianças de 3 a 4 anos de idade com comorbidades, imunossuprimidas, com deficiência permanente, também indígenas. Ao todo, são mais de 313 mil crianças na capital paulista nessa faixa etária, segundo a Secretaria Municipal de Saúde. E além de São Paulo, Brasília também começa a vacinar hoje crianças de 4 anos imunossuprimidas. São Luís, Manaus, Salvador, Fortaleza, Belém e Boa Vista são outras capitais que também já começaram a vacinar crianças nessa faixa etária. Na quinta-feira da semana passada, a Anvisa aprovou a Coronavac para crianças de 3 a 5 anos, após estudos de efetividade e também segurança do imunizante. Na sexta-feira, o Ministério da Saúde recomendou a aplicação da vacina para essas crianças e informou que os estoques existentes nos estados e municípios também devem ser usados para esse público. Segundo a recomendação do Ministério da Saúde, a vacinação deve começar pelas crianças de 3 a 4 anos imunossuprimidas. Depois, o imunizante deve ser destinado para crianças com 4 anos de idade, seguidas pelas crianças de 3 anos. Para o público a partir de 5 anos, a orientação do Ministério da Saúde, a recomendação é que deve continuar a ser aplicada a vacina da Pfizer, já aprovada para essa faixa etária de 5 a 11 anos. O Ministério da Saúde também informou que já foram iniciadas conversas com o Instituto Butantan e com o consórcio COVAX Facility para aquisição de mais imunizantes para essa faixa etária. Vamos ver os detalhes na reportagem.
A expectativa do Ministério é de que novas doses estejam disponíveis em até 30 dias. O Ministério da Saúde já está vendo como vai fazer isso. A gente tem algumas opções. Tá? O Butantan é uma opção. Tá? O consórcio COVAX Facility é uma outra opção. Então a gente está avaliando as opções em que sentido? De que forma a gente consegue trazer a vacina mais rápida, né, para que chegue à ponta, sem que onere tanto o nosso orçamento do Ministério, que a gente já fez compras grandes. Desde a última sexta-feira, os entes federativos já podem vacinar crianças de 3 e 4 anos com doses remanescentes do imunizante. No levantamento feito junto aos estados, o Ministério da Saúde aponta 1 milhão e 200 mil doses de vacinas para esta faixa etária. A pasta aguarda ainda o número de vacinas estocadas nos municípios. A depender das necessidades de cada lugar, pode haver um remanejamento. Se precisar fazer algum ajuste em termos regionais, de repente no DF, por uma estratégia que eles utilizaram mais Coronavac e outros estados não, tem uma sobra. A gente se compromete a fazer a logística para poder fazer esse remanejamento. O Ademir, que já vacinou a filha mais velha de 10 anos, agora pretende levar a Júlia, que tem 3, para tomar o imunizante. Ela está em ambiente escolar, criança pequena, a gente sabe que não... É difícil de controlar todo mundo com máscara ou higienização, principalmente nessa idade da Júlia, né, de 3 anos. Por isso que a gente está muito convicto de que é a melhor opção fazer. Pesquisadores da Universidade de Brasília desenvolveram uma máscara capaz não apenas de filtrar, mas também de tornar o coronavírus inativo por meio da nanotecnologia. Além da Covid-19, a máscara, que recebeu o nome de Vesta, protege contra outras doenças causadas por bactérias ou vírus. Olhando assim, até parece uma máscara N95 comum. Mas a Vesta não é só capaz de barrar, como inativar o coronavírus. A nova máscara de fabricação 100% nacional conta com uma camada a mais, com partículas à base de quitosana, substância obtida a partir da casca de crustáceos. O revestimento adicional impede a passagem de partículas virais e de bactérias. O respirador Vesta é indicado para proteção contra doenças causadas por vírus da influenza, sarampo, coronavírus, por exemplo, além das causadas por uma diversidade de bactérias. A máscara Vesta começou a ser desenvolvida em 2020. O trabalho é uma parceria entre a Universidade de Brasília e a Universidade Federal de Campina Grande. A Vesta foi registrada na Agência Nacional de Vigilância Sanitária e já está em fase de produção em grande escala. A ideia de se desenvolver a máscara Vesta, ela surgiu com a demanda emergencial por equipamentos de proteção individual em decorrência da pandemia por Covid em 2020. Com isso, vários pesquisadores se reuniram, formaram uma rede e em apenas 2 anos conseguimos transformar a ideia em um produto. Prevemos que o respirador Vesta estará disponível para aquisição a partir do dia 30 de julho deste ano e almejamos que ela seja distribuída principalmente aos profissionais de saúde que atuam na linha de frente de impostos, clínicas e hospitais. O Ministério da Educação prorrogou até sexta-feira, dia 22, o prazo de adesão de instituições de ensino superior ao programa Universidade para Todos. O ProUni oferece bolsas para estudantes sem diploma de nível superior, além de professores de escolas públicas que passam a poder concorrer às bolsas, mesmo já tendo uma graduação. O governo federal tem incentivado produtores a utilizar o sistema sustentável de integração lavoura-floresta para diminuir a emissão de gás carbônico na atmosfera. Veja como funciona esse método em uma lavoura de grão de bico no Distrito Federal. A integração lavoura-floresta é uma estratégia de produção que utiliza diferentes sistemas produtivos em uma mesma área na propriedade. O cultivo pode ser feito em consórcio ou em rotação, de forma que haja benefício mútuo para as atividades, agregando valor à produção. Esse sistema integrado e diversificado da produção em uma mesma área otimiza o uso da terra, aumenta a produtividade com o uso racional de insumos, gerando mais renda e emprego. Além disso, contribui para a sustentabilidade, com a redução da emissão de gás carbônico na natureza, o causador do efeito estufa. E é no campo que se pode ver as estações de plantio. Aqui, por exemplo, é o de grão de bico, que tem espécies diferentes. A
leguminosa é uma das mais importantes cultivadas no Distrito Federal e a segunda mais consumida no mundo, atrás apenas da soja. Há uma grande demanda pelo grão de bico devido ao elevado teor de proteína. A Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária, tem dado aos produtores apoio no desenvolvimento e na transferência de tecnologia. Os produtores vêm se acostumando e vêm obtendo mais informações sobre os sistemas, então a Embrapa desenvolve tecnologias nesse sentido. A produção nacional de grão de bico ainda é pequena, levando o país a importar quase a totalidade que consome. Com esse sistema de plantio, o Brasil poderá aumentar a produção e, com isso, se tornar autossuficiente. O produtor pode fornecer esse produto ao mercado, aumentando a produção nacional, fomentando a produção nacional, em detrimento da importação. E a gente espera que o preço, então, reduza aí para essa população. Quem tem bicho de estimação e pretende levar o pet juntinho para curtir o período de descanso nessas férias, precisa ficar atento aos documentos exigidos e os cuidados para o bem-estar do animal, principalmente se a viagem for para o exterior. Veja as dicas na reportagem de Márcia Fernandes. Eles fazem parte da nossa vida e, para muita gente, são membros da família. Mas e se o dono do bichinho quiser levar um animal de estimação para o exterior? O Ministério da Agricultura e Pecuária recomenda uma série de cuidados. No caso das viagens internacionais, cada país tem suas regras sanitárias na hora de receber o pet. Isso para que os animais não levem doenças que já são controladas ou até mesmo erradicadas naquele local. Para viajar para qualquer país, no entanto, é necessário um documento, o Certificado Veterinário Internacional, que atesta o histórico de saúde do animal. O CVI deve ser feito a cada viagem e pode ser emitido pelo gov.br. O documento eletrônico é válido para Argentina, Bolívia, Canadá, Chile, Colômbia, Estados Unidos, Japão, México, Paraguai, Uruguai e Venezuela. Para conseguir o documento, é preciso anexar no pedido a carteira de vacinação com a vacina para a raiva dentro da validade e comprovação da sorologia para essa doença, o comprovante que o animal recebeu um microchip de identificação e um atestado de clínica veterinária com informações sobre as condições do animal. O cidadão pode acompanhar o andamento da solicitação pelo portal, ele vai receber uma notificação por e-mail, podendo imprimir o documento já emitido eletronicamente e viajar com esse documento. Também é possível solicitar o documento de forma presencial no Ministério da Agricultura e Pecuária. O pedido tem que ser feito com 2 meses de antecedência. Independentemente do destino, é preciso tempo para se organizar. Foi o que fez Annelise, a dona do Shih Tzu Rafinha, que foi morar com ela em Portugal. Ela dá uma dica para quem pensa em nunca se separar do bicho de estimação. Planeje o passo a passo do que você precisa fazer para poder trazer seu animal com segurança, com tranquilidade, para evitar que, de repente, no momento de uma viagem, você não consiga embarcar com ele. Porque, afinal de contas, eles são família também, né? É isso, a gente fica por aqui. Para rever as reportagens do Brasil em Dia, acesse as redes sociais da TV Brasil. Uma ótima quarta-feira para você. A gente se vê amanhã. Até lá. Tchau, tchau.